Bem-vindo à Areia de Nicolas Kids. Aqui tem mil desenhos. Mil desenhos? Escuta aqui, filho da mãe. Tem mil. Então vamos lá pra vinheta. Dançando e dali lá no alto. Não tirou o celular lá não, né? Sony, que eu tô pensando. Bebê, agora o primeiro desenho vai ser. Já vem de ter. Vai, filho da mãe.